Fala pessoal, bom dia, tudo bom? Fazendo um vídeo aí, ó, Peugeot 307. Normalmente levam aí nas oficinas aí, nas autoelétricas, né, para poder configurar esse computadorzinho de bordo aí. Normalmente troca um som original, tá vendo? O meu é um multimídia aí, com Android. E normalmente esse computadorzinho de bordo ele fica piscando, né? E eles falam que não tem como arrumar somente com som original, porém não precisa do som original para poder acertar essa hora e fazer parar de piscar, tá bom? Esse veículo eu comprei e ele estava piscando, foi essa informação que a pessoa que vendeu me passou. E bora lá, vou mostrar como é que faz aqui. Nós temos aqui, ó, 3 botões, né? Temos 3 botões aqui. Vou acender a luz aqui para vocês verem. Aqui tô num ambiente meio escuro aqui, mas aqui basicamente os botões são o que? O primeiro é ESC, né? De voltar. As opções, deixa eu colocar uma luz aqui para melhorar. Bom, tá aí, ó, os 3 botões, ESC, menu e OK. Ali o computador de bordo, colocando algumas informações do veículo, tá? Aqui a gente vai apertar o menu. E aqui eu já tinha mudado, né? Ele já não tá piscando porque eu já tinha apertado aqui para ele parar de piscar. Mas vocês vão no de vocês aí vai estar piscando. Vocês vai colocar a opção menu. Na primeira opção aqui, vocês vão colocar OK. Tá vendo? Aqui ele já vai dando a opção de mudar o ano. Vou apertando aqui, passar um minutinho aqui. Ele vai dando as opções, tá vendo? Ano, modo, hora. Deixa eu mudar aqui pra acertar aqui certinho. O ano, vou colocar aqui, ano de 2024. O mês, né? Mês 3. E aqui é o dia. Hoje estamos no dia 27. De março de 2023. Agora são 7h57 agora da manhã. Minutos. Sete e 57 da manhã. Clicou OK, aqui é modo de hora, 12 ou 24 horas. E aperta a opção ESC. Tá vendo aí, ó? Apertar aqui no botão para vocês verem. Ó, agora eu vou mudar a linguagem. Tá vendo que tá em outra linguagem? Aperta aqui menu novamente e aqui línguas. Aperta OK. E aqui você vai mudando a opção de linguagem. A opção OK, tá? Vai mudando a opção de linguagem. Pronto, português. Tá vendo? Idiomas, agora já ficou tudo em português. 27 de março de 2024. Tá bom, galera? Obrigado aí. Mais um vídeo aí pra ajudar a galera aí dos Peugeot aí que não consegue fazer essa regulagem. Um abraço.